a buzz on in my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock, and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives. É o que, não, é o que a gente mais come. Eu ouvi que o ovo ele é muito completo. Ele tem tudo que a gente precisa. A gente que não come carne. Vocês não comem? Vocês não comem carne. Ele, uma vez de vez em quando, quando tá em outro lugar assim, come. Eu não cozinho carne, não como carne, então. Ele come o que eu cozinho. Eu como que tem, filho. Assim, Oswaldo, ele ultimamente, todas as vezes que ele comeu carne, ele se sentiu desconfortável, assim, aquele peso no estômago. É verdade. Dificuldade na digestão, entendeu? Sempre comeu churrasco, ele ficou bom. Ele tá comendo muito frango. Olha, eu me sinto até melhor. E eu era assim, eu era uma pessoa assim, era fanático por carne, cara, mas fanático mesmo. Não, e hoje, meu, assim, carne de porco, então, eu não ponho na boca. Não. É comer e passa mal. Come e passa mal. É comer e passa mal. É. Pesa, não digere. E a gente come muito legume, muita fruta. Isso é bom. Demais, assim. Nossa, hoje a sobremesa foi banana, uva passa. Sem açúcar. Eu deixo a banana bem madurinha porque não quis. Não, hoje a Fran fez o meu. Experimenta, gente. Ela fez como é? Banana, uva passa, fritou na frigideira. Ah, você pôs canela, né, mano? Canela. Olha. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet. Bom dia! E começa mais um dia, gente. Ó, oh, cara desse aqui, amor. A mamãe levanta. Olha a cara que ele tá acordado. A mamãe levanta pra fazer café. Primeira coisa que ele faz. Bom dia. E no meu travesseiro. Bom dia. Não acordou ainda? E essa aqui? Bom dia, Nina. Nina. Agora. Nina, agora... bom dia. Cadê o pai? Morreu. Isso aqui não tá acordando. Isso aí tá morto. Não, agora imagina eu, né, gente? Eu durmo com a minha esposa, com a minha princesa, e acordo com esse príncipe. Oh, aqui, meu ó. Deus! Mas já é costume, né? Eu levanto pra fazer café, a primeira coisa que ele faz é dar uma espreguiçada e pular no meu lugar. Eu acho que ele gosta do quentinho, aí eu acordo com isso aqui todo dia, gente. Aí. Cadê o meu dentinho, papai? Cadê o meu dentinho pra fora? Que ele fica com um dentinho pendurado. Vamos começar o dia? Hora de trabalhar. Vamos passear? Dar uma voltinha na rua? Quer uma voltinha? Ah, eu quero, papai. Vamos lá pra rua? Vamos, olha lá. Não quer? Tá cedo ainda? Ô, pai, é domingo, pai. É domingo. E é essa daqui? Domingo. Nina. Desmaiou, Oswaldo. Geralmente eu chamo, ela olha. Nina. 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 O que você tá fazendo isso, filha? Acorda. Nina. E realmente, né, Fran? Hoje é domingo e a gente está tão atualizado com os vídeos que ele vai pro ar hoje. Hoje, gente. Está hoje. Acontecendo hoje isso aqui, gente. Tão atualizado que está o canal. É praticamente, né? Ao vivo, gente. É praticamente um reality show. Isso aí. Estamos passando, conseguindo estar bem assim atualizado com vocês. Ai, minha filha acordou, papai. Bom dia, mãe. Ai, meu Deus. Bom dia. Bom dia. Ah, nenê. Tá na rua, mãe? Tá na hora de ir pra rua? Os bichos assim. Esse aqui, olha. Tá friozinho. É. Isso aí, tomar um cafezinho. É bom, né? Me acordar com café. Nossa. Só o cheirinho do café já me acorda. Tô vendo um filminho bom aqui, meu. Olha o farpa, papai. Oh, acordou, bebê. Acordou. Vamos correr, filho, na rua com a mamãe. A mãe vai correr. Quer ir com ela, filho?
Vamos, filho, correr? A mãe vai correr, o pai vai treinar. Que filme você tá assistindo? Legião. Gostei, não conhecia esse filme, não. Eu assisti quase todos os filmes. Mas esse Legião é muito bom, cara. Ai, meu dentinho, papai. Olha lá, o dentão tá de fora. Dentão, pai, meu dentão. Vamos pra rua? Vamos, filho, passear. Vamos pra rua? Eu não sei, pai, tô com preguiça. Olha o tamanho, gente, desse bicho. Vamos pra rua. Olha o tamanho desse barrigão, pai. Só tá na cama porque tomou banho ontem, viu, tá, mãe? Tá celoso, papai, até parece. Oh, roupinha cheirosa. Parece. Comfort. Todo dia esse cachorro pula na cama, Oswaldo. É, mas ele tá tomando banho toda semana. Porque aqui a cidade é muito empoeirada, gente. Ele se suja muito. Não sei se é porque não chove, então tá muito empoeirado. Então ele suja muito. Então tem que tomar banho toda semana. E antes de ir pra cama, o quê, né? Pra lencinho umedecido nas patas, no rosto. Tem a sessão lencinho nele. Passa lencinho no pezinho pra limpar, pra poder nanar limpinho, né, filho? Não, não pode. Aí né? Fica com cheirinho de neném. Isso aí. Ai, meu Deus. Vamos pra rua, filho, passear? Então vamos. Vamos então, vamos. Vamos. Ô, oh, gente, tem que pegar no colo. Você não quer fazer xixi? Vamos fazer xixi? Ai, pai, chama ele pra fazer xixi. Vamos fazer xixi. Vamos, filho. Vamos, filho, fazer xixi. Não adianta, ele tá com preguiça. Gente, ele tá com muita preguiça hoje. É. E não é cedo ainda, não. Já são umas 10 horas. Que perigão, pai, é meu pezinho, pai, meu rabinho. Quer passear? Vamos passear. Vamos fazer xixi? Então vamos. Então vamos. Mexe o rabinho. Mexe o labinho. Oh, meu Deus do céu. Não tem como amar mais, gente. Não tem. É a dancinha da manhã, gente. Olha como é que ela vê que quer ver a rua. Só fica dançando com ela, mas ela quer ver a rua. Olha o tamanho dessa gata, gente. O que é isso, meu? E que pode, Fran? Tá levando dois gargos lá dentro da Kombi, cara. Nossa. E como dito, gente, domingo de manhã, esse vídeo vai pro ar hoje. A gente tá realmente com um reality show, né, amor? E é isso aí, gente. Um reality show dentro da Kombi. Acho que é... Eu nunca tinha visto... A gente nunca tinha conseguido, né, Fran? Ser tão atualizado assim. Não. Agora consegue. Olha lá, eu quero passear, mãe. É ir pra rua, mãe. É. Gato é gato, né? Mostrou um pomponzinho pra ele, olha. Olha, olha. Bota o pomponzinho pra ele. Isso que é uma gata velha já, mas não tem jeito, é pompom. Que cuca vem picar. É, tá bom que você faz ela dormir agora. Vamos, naná, filha. Vamos, naná, neném. É. Não, gente, agora não tem naná, neném. Agora só tem brincadeira. Vai ter, o pessoal tem falado bastante das nossas fotos na porta. Qualquer hora a gente vai mostrar todas pra vocês, gente. Cada foto é uma história, um lugar. Um país, né? Aí tem de tudo. Aqui tem de tudo. Tem a gente novinho. Ai, meu Deus. Tem a gente criança. Na neve. Foto de 11 anos atrás. Ai, meu Deus, saudade. Sem ruga. Já tomamos café. Bora correr, bem? Já? Vamos treinar? Vamos. Vamos deixar pago. O que é o seu treino hoje? Eu vou correr. Eu vi umas barras lá, eu vou fazer barra e umas localizadas hoje pra mim. Pagar o domingo, né, mãe? É, porque depois, gente, depois eu vou fazer o meu cooler de gelo. E é uma eterna briga, né, mãe? É. Bebe, treina, bebe, come, treina.